É um exercício para quem range dente, para quem sente dor nessa musculatura dos maxilares, para quem bate os dentes ao dormir, durante o dia, para quem somatiza, junta as tensões, aglutina as tensões, localiza as tensões nessa região da boca. Esse exercício ajuda muito a soltar, a liberar, tá? Então nós vamos fazer. Nós vamos inspirar, elevar um braço, olhar para este braço, pausar a respiração, abrir a boca, colocar a língua para fora, língua no céu da boca, expira, volta. Faz o outro lado. Inspirou, eleva o outro braço, língua para fora bem grande, língua no céu da boca, expira, volta, relaxa o rosto. E novamente, vamos lá. Inspirou, girou a cabeça, língua para fora, língua no céu da boca lá atrás, expira, volta. E a última vez, esse exercício, puxa o ar pelas narinas, pausa a respiração, abre a boca, a língua para fora, língua no céu da boca, expira, volta. Aí respira profundamente.